Secretaria de Estado da Cultura do Rio Grande do Sul e TV Sangue de Caúcho apresentam Receitas da Nossa História, projeto cultural que tenta resgatar a história da culinária do Estado do Rio Grande do Sul, desde os povos nativos até os imigrantes que hoje permanecem em nosso estado. Este projeto consiste em uma websérie de 12 episódios que vai ao ar pelo nosso canal no YouTube, pelas redes sociais TV Sangue de Gaúcho. Tenta trazer até você um pouquinho da história da nossa culinária. Além de nós termos uma websérie com acessibilidade, com libras e legenda, vamos ter a edição de um livro com 500 exemplares, onde poderemos mostrar um pouquinho também das nossas receitas. Eu quero aproveitar hoje e agradecer a etnia árabe que vai estar presente no nosso programa. Dizer que para nós foi um privilégio poder estar fazendo esta apresentação. Vamos ter então com vocês etnia árabe. Neste episódio estaremos apresentando a etnia árabe. Os pesquisadores não determinam uma data específica para a chegada dos primeiros árabes ao Brasil, mas são unânimes em lembrar que antes de 1850 já havia difusão da cultura e idioma árabes no país e a partir de 1880 essa presença se consolidou. No Rio Grande do Sul já é possível identificar registros de árabes ainda por volta do ano de 1860. O fluxo de árabes para o Brasil se intensificou após as visitas do imperador Dom Pedro II à África e ao Oriente Médio, onde foram apresentados aos habitantes daqueles países uma nação com enorme quantidade de terras férteis, exploradas pelos colonos europeus, mas que precisava de comerciantes que fizessem as mercadorias circularem pelo território. E sabia que os árabes faziam isso muito bem. A presença árabe foi fundamental para o desenvolvimento do comércio no Brasil. Muitos libaneses que migraram para o promissor país das Américas trouxeram para o novo país algo que sabiam fazer muito bem entre os vilarejos libaneses: vender. Sabiam também conversar. Por isso, quando iam de uma lavoura a outra, nas mais variadas regiões do Brasil, levavam não apenas seus armarinhos com tecidos, ferramentas e objetos de uso diário, como também notícias e informação de um lugar para o outro. Depois de Mascates, se tornaram comerciantes, introduziram o pagamento à prestação, foram industriais e administradores. Em todo o Brasil, fundaram associações e clubes. Trouxeram música e palavras que contribuíram com a língua portuguesa. E a partir da sua tradição culinária, enriqueceram a mesa brasileira. No campo da culinária, a herança trazida pelos árabes foi das mais estimulantes. Alguns dos hábitos alimentares se solidificaram na importância dada aos grãos e sementes, como o trigo, a cevada e o arroz. A utilização de temperos e especiarias, como o cominho, a pimenta do reino, a noz moscada, o coentro, a cebola e a hortelã. O uso de carnes de carneiro, cabrito, aves e peixes. A importância da coalhada, fresca ou seca. A substituição da banha de porco pelo azeite de oliva. A culinária árabe é um grande orgulho para o seu povo. A mesa é sempre farta. Dando sequência aos pratos, estamos aqui com o pessoal da etnia árabe. E vamos ter aí um prato especial. Hoje vamos falar sobre ele. O Arit Ana Makdetoni. Acertei o nome? Acertou. Acertei. Então eu quero agradecer primeiro por você estar conosco. Falar um pouquinho da comida árabe, do prato, da culinária árabe. Mas antes de nós falarmos do prato, eu gostaria que tu falasse da chegada dos árabes ao Brasil. Porque todo mundo tem aquela pecha, o árabe é turco. Não é turco. Na realidade, era o Império Turco-Otomano, que existiam vários países e que depois se distribuíram pelo povo árabe, que são vários países, entre eles a Síria, o Líbano, a Palestina e tantos outros países. Então, eu gostaria que tu falasse um pouquinho sobre a chegada e o porquê que os imigrantes vieram para cá. Eu sei que tu tens uma história do teu pai também, aqui na nossa região, no Alto Uruguai, Erechim, né? Então, está à disposição e obrigado por estar conosco.
Eu que agradeço ter essa oportunidade de poder falar da origem da minha família, né? Então, assim, o meu pai, ele veio como outros libaneses, vieram para o Brasil em 1953, tá? Mas teve outros árabes que começaram a vir em 1940, por aí. E meu pai chegou com 23 anos em São Paulo. Aí permaneceu lá por 2 anos. Ele vendia frutas. Aí depois ele foi para o Rio de Janeiro. Aí ele começou a fazer aquilo que todos os árabes fazem, né? Que é mascatear. Então, o meu pai estava mascateando. O que ele fazia? Ele comprava roupas e saía vendendo nas casas. Então, essa foi o começo da vida do meu pai. Então, como era aquilo que ele sabia fazer, né? Comercializar, né? E aí depois ele conheceu minha mãe, casaram em 1958, e ele veio para o Rio Grande do Sul, em Erechim, porque tinha um tio dele que morava aqui. Aí nasci eu e os meus irmãos aqui em Erechim. Muito importante dizer que o povo árabe é bastante unido, né? Gosta de andar normalmente em comunidades árabes. Exatamente. Nós destacamos aqui a fronteira do estado do Rio Grande do Sul, onde temos, né, a região da Uruguaiana, São Borja, enfim, todas as regiões de fronteira. Nossa. Foz do Iguaçu é muito forte. Esta comunidade, ela é muito forte. A culinária, a gente sabe que a culinária árabe nos deixou um legado bastante grande para a comida brasileira. Mas como é que são as festas árabes, né, quando se reúnem? Como é que é feito a parte culinária dessas festas? Então, assim, ó, a culinária árabe é uma coisa assim que eles têm o maior orgulho. Eles comem, eles têm a mesa é sempre farta. E para um árabe, a maior das... é uma injúria ele oferecer para um convidado e o convidado não aceitar. O meu pai, a gente sentava na mesa, ele queria que todo mundo, os amigos ou quem tivesse, que comesse a comida que era oferecida, né? Então, assim, é muito farta, com muita coisa, e eles são um povo alegre, tá? Os casamentos árabes, os homens dançam, as mulheres dançam, é muito bonito mesmo. A culinária mais feminina, ou existia a participação masculina? Isso também é uma peculiaridade do povo árabe. Muito feminina, muito feminina. Então, assim, tem até uma coisa que os árabes dizem assim, a comida... Por exemplo, ela vai num amigo, vai em algum lugar, né, come, ele diz assim, tão boa, quase tão boa quanto a da minha mãe, ou da minha esposa. Então, assim, a de casa é sempre melhor, né? Então, essa é uma característica. Então, as mulheres cozinham e os homens se beneficiam, né? Saboreia. Isso é muito importante, uma peculiaridade da comida árabe, quando eu fui ler sobre a culinária, que me chamou a atenção. Nós temos também, assim, algumas especiarias. A gente sabe que as navegações todas, né, que partiam de Portugal, Espanha, fomos colonizados aqui por portugueses e espanhóis, na América do Sul, mas eles contornavam a África para chegar no Oriente Médio e nos povos árabes para buscar especiarias. Nisso deu o descobrimento do Brasil, então a história toda conta isso. O que deixaram os árabes para nós, além da pimenta do reino? Nossa, tem várias especiarias, né? Então, noz moscada, cominho, pimenta, isso na culinária. Então, os árabes também contribuíram na arquitetura, na música. Na música, inclusive o nosso cavaquinho... É de origem árabe. Origem árabe. E uma peculiaridade dos árabes, que eu também notei na culinária, é a substituição da banha de porco pelo azeite de oliva. Isso. Muitos povos árabes são de região muçulmana, então não comem carne de porco. O que que o azeite de oliva, o que que ele é importante dentro da cultura árabe? Muito importante. Eles cozinham praticamente com azeite de oliva. Então, assim, meu pai lá em casa, a gente não usava banha, né? A gente usava azeite de oliva. O meu pai, na verdade, era muçulmano. Mas existem árabes que não são, né? Que são cristãos, mas o meu pai era muçulmano. Então, em casa, a gente não comia carne de porco. Isso é uma peculiaridade da culinária, né? Tipos de, vamos dizer assim, ingredientes, cebola, alho, o que que usa? Quais os básicos ingredientes de uma culinária, de uma mesa árabe? Arroz, o que que é que usa? Carne de cabrito, muito. Eles usam muita hortelã, né?
Por quê? Porque eles usavam, tem gente que tem preconceito, mas nada a ver, que é uma comida maravilhosa, que é o quibe cru. Que, na verdade, a gente usa a carne sem cozer, né? Sem cozinhar e nem assar. Então, a gente faz. E para que serve a hortelã? Para preservar o sabor, para poder, né? Então, arroz, muita cebola, muito alho, tá? Existe um grãozinho que eles usam. Ah, o cardamomo. Grãos e sementes, exatamente. Bastante isso. E nós tivemos a herança também do café, né? Afinal de contas, também temos café uma participação, árabe, café árabe é famoso. Sim, famoso. Que tem todo um misticismo, nós vamos falar sobre isso no momento em que nós vamos degustar. Eu gostaria que tu falasse para nós que prato nós teremos hoje, quais o que você vai nos brindar e apresentar para o público que vai estar assistindo essa nossa websérie. Eu vou fazer um midjadra, que é um arroz com lentilha. Ele é bem fácil de fazer e muito gostoso. Eu sempre digo assim, que ele fica melhor até no dia seguinte. Mas é muito, muito gostoso. Então vamos lá, vamos partir ali para a nossa bancada. Vamos lá então. O prato da culinária árabe que apresentaremos agora é o midjadra. Prato milenar árabe feito com lentilhas, arroz e decorado com fatias fritas de cebola. E como sobremesa, um clássico da culinária libanesa. Um manjar que mistura os delicados aromas da água de flor de laranjeira ou de rosas, almíscar, damasco ou ameixa preta. Para a preparação do midjadra, serão utilizados os seguintes ingredientes. 400 gramas de lentilha, 1,5 litro de água para cozinhar a lentilha, 120 ml de óleo, 2 cebolas grandes cortadas em tiras compridas, 200 gramas de arroz lavado e escorrido, sal a gosto, louro e cominho em grão. O modo de preparo e o resultado final você verá a partir de agora. O que nós temos aqui pré-feito, então? Então, eu tenho lentilha, certo? Lentilha, que eu dei uma pré-cozida e eu botei umas folhas de louro, tá? Que louro também é uma das coisa que a gente usa bastante. Ah, eu esqueci de falar uma coisa, que a cozinha árabe, ela é muito perfumada, tá? Os cheiros são... Os aromas são importantes, tá? Aí aqui eu tenho cominho em grão, cominho em pó, e eu tenho arroz normal, tá? Então agora nós vamos... Vamos usar aqui depois os outros ingredientes? Isso, depois. Azeite de oliva, azeite de oliva, isso aqui para depois. Vamos ligar, vou ligar para você aqui então. Espera aí que eu vou ligar. Vai. Daí. Esse processo agora é finalizar o cozimento da lentilha. Isso, nós vamos cozinhar, porque vai se demorar mais um tempo. Mais ou menos a proporção de água para lentilha, põe meio... Eu cobri, mas talvez agora eu vou precisar de mais água aqui, tá? Para mim poder cozinhar o arroz. Ah, porque vai ser feito todo nesta panela. Tudo junto. Vamos então para a parte do cozimento da lentilha. Tá, então esse tanto de água eu coloquei para dar uma fervida, uma cozinhar a lentilha. Cozinhar. Isso. Tá. Agora eu vou botar mais a água, tá? A água pode ser acrescentada depois de faltar. Sim, isso, depois. Porque a gente vai testar o arroz, né? Bom. Que o que vai dar o tom ali vai ser o arroz, tá? Então agora eu vou colocar, não dá esperar dar uma aquecida aqui. Tá. Esse fogo é alto. Precisa temperos, sal, vai alguma coisa, não depois usa eu nada. Vou botar sal, depois e na vou sequência, botar os outros temperos. É. Tá bom. Bom, depois de colocar a lentilha na panela, vamos dar sequência ao prato. O que nós vamos antecipar aqui? Agora nós vamos caramelizar a cebola. A cebola. Com o azeite de oliva. Olha aí, barbaridade. Mas mostra aqui como é que se faz. Vou fazer aqui em cima, depois nós recolhemos. Eu quero só ver como é que tu faz para descascar, hein? Esse segredo... Não tem segredo. Esse aqui é um jeito brasileiro de descascar a cebola. Ah, isso que eu queria ter feito. Já era para ter feito. É, mas é que se tira, já deixa... Já não fica mais a... É. Olha aí, um detalhe. Não. Eu sou ruim de choro.
Ó, Reide, eu posso olhar aqui a... Posso olhar aqui a tua panela? Ó, começou a levantar o ferro aí agora. Deixa ferver. Deixa mais um pouquinho. Tá bom. Vocês vão ver a maravilha que fica depois. Para a cebola caramelizada, então, agora foi cortada. O que, que vamos acrescentar? O azeite. Azeite. Se precisar mais, depois a gente coloca mais, tá? Tá. Cebola, o azeite vai para o fogo agora. É, isso. Agora vai para o fogo. Com bastante azeite, bastante tá? Azeite. Bastante azeite. Enquanto isso, nós vamos fazer o que com a nossa... Agora eu vou colocar o arroz junto com a lentilha. Ferveu a água, tem que estar fervendo. Sim. Proporção de quanto por quanto, Raide? Vai muito de gosto. Se eu quero mais lentilha, eu tenho que dar mais ou menos meio a meio, assim faz. Uma, digamos assim, uma xícara de lentilha, isso. Uma de arroz, ou um pouco mais de arroz. Um pouco mais, isso. Tá, e agora eu vou tirar os louro. Já deu gostinho do louro. A lentilha tem que ficar al dente? É, agora ela tá meia durinha, assim, tá? Sim. Ela vai, porque ela vai cozinhar agora junto com o arroz. Tá, então agora eu vou colocar cominho em pó. Cominho em pó. Quanto para essa porção, mais ou menos? É, uma meia colherinha, assim. Tá, ó. Cominho em pó. Cominho em grão. E não podemos esquecer do sal. O sal a gente pode experimentar depois, né? A cebola já se já começou a fazer barulho. E aqui nós temos o café. O café nós é a última vamos fazer, né? Ah, o cafezinho nosso aí. Agora vamos falar então do café árabe. O que, que nós precisamos para fazer o café árabe? Tá. Então assim, ó, esse aqui é um bulezinho especial para fazer o café árabe, tá? Então ele é todo decorado, tem vários, né, modelos. Então assim, ó, eu boto a água para ferver, certo? No momento que ferver? Que ferver, eu preparo, daí eu vou ver, eu coloquei. Vamos falar sobre o café antes de tu preparar. Esse café é um café, tu me disseste no bastidor, que é um café especial. É um pó. É diferente. Qual é a diferença? Até porque nós temos esse legado do povo árabe, né? Sim. Ele é mais fino, ó. Ele é mais fininho do que a moagem. A moagem. A moagem é mais fina. Isso, a moagem. E é bem cheiroso. Tá? Muito mais cheiroso. Isso, mais cheiroso do que o normal. Esse se encontra isso normalmente nas lojas, sim. Sim. Esse outro produto que tu vai usar é o... Cardamomo. Cardamomo. É uma semente? Isso, é uma sementinha que dá um gostinho no café. Sobre o café, qual é a parte mística, qual é a importância do café para o povo árabe? Os árabes adoram café. Então, assim, depois das refeições, eles sempre tomam um cafezinho, sempre. E tomam o café árabe, né, que é preparado com o pó, ele não é coado. Ele é feito nessa aqui com a água, eu vou mostrar exatamente como é que faz. Tem uma tradição que diz assim, ó, que as mulheres árabes, elas conseguem prever o futuro, tá? Ver o futuro de quem tá tomando o café. Então, como é que funciona? Eu não sei fazer isso, mas, né, há mulheres que fazem. Quando tá tomando, porque fica a borra no final, o pó fica ali. Elas viram a xicrinha e fica ali aquilo
que está previsto para você. Tá? Então, assim, tem vários significados. É uma previsão. Isso, uma previsão. Tá? Uhum. Isso é quem acredita, né? É certo. É. Agora vamos esperar, então, ferver a água. Isso. E, na sequência, a gente vai mostrar, então, o café árabe para você. Começando a ferver a água, o que nós temos que fazer agora? Eu estou colocando as sementinhas de cardamomo, tá? Já botei três sementinhas. Três sementes, é o suficiente. É. Agora eu vou colocar o pó do café. Duas colheres. Dou uma mexidinha. Essa vasilha tem o quê? Em torno de 500 ml, um pouquinho provavelmente. Mais? Provavelmente. Vai derrubar? Não? Ah, não derramos, olha ali. Tá pronto. Tá pronto o café. Estamos chegando ao final do prato árabe. Wahid, eu gostaria que tu falasse um pouquinho agora do que nós temos na mesa. Fizemos, então, esse arroz com lentilha, com cebola caramelizada, que é o prato, isso, né? Mijadra. Mijadra. O que mais nós temos aí? Então, aqui nós temos um tabule. Ah, que é uma salada. Que é uma salada árabe. Então, ele tem alface, tomate, burgol e muito limão. Bastante limão. E sal, né? E o triguinho? O burgol, que é o triguinho. Burgol. É isso, que é o triguinho. Que é no popular brasileiro, isso, o triguinho. Isso, o triguinho, é. Tá. Nós temos tâmaras. Tâmaras. A tâmara hoje é produzida com menos tempo. Mas quanto tempo, na época do teu pai, demorava uma tâmara dar uma fruta? Uns 200 anos, né? Então a pessoa plantava e com certeza... Isso, existe até um provérbio árabe que diz assim, ó, aquele que planta tâmaras não come tâmaras. Porque não tem como, né? Não tem como. Então, mas planta-se, né? E o doce que depois vamos saborear? É um manjar de coco com água de rosas. Porque eles usam muito, como eu disse, é uma comida cheirosa. Eles usam água de rosas e flor de laranjeira. E o narguile que está nos enfeitando, nos adornando aí? É. Isso aqui é uma tradição, em toda casa árabe tem um narguile, sempre. Então, assim, ó, é comum depois do almoço, da refeição, o cafezinho, e depois eles passam para uma outra sala e vão fumar o narguile. Muito importante. Bom, então vamos à parte mais importante agora, que seria nós degustarmos. Tem mais uma coisinha aqui, opa, que é umas castanhas enfeitadas, com, né, cara cristalizadas, bem gostoso. Isso aqui eles usavam muito nos casamentos. Olha aí, eu assim, noto bastante dourados, né? Se usava muito ouro ou então dourado, cobre, né? Que normalmente a parte de baixelas, coisas feitas em metal, é feita em dourado, né? Muito sim, dourado. Sim, sim, bastante dourado. Eles usam bastante. Vamos dourado. Servir, então? Podemos? Buenas, então vamos para o sacrifício, pode ser? Bem, agora vamos então para a sobremesa. Mais uma vez, estou agradecido por estar conhecendo a culinária árabe. Gostaria que tu falasse um pouquinho do café, das tâmaras e desse docinho, que eu já vou aproveitar e comer um aqui. Então, como eu disse, isso aqui são amêndoas com açúcar, né? Açúcar colorido, que eles serviam nos cafés, nos casamentos. E essas aqui são as tâmaras, que a gente tem visto bastante aqui no Brasil, né? Mas são de origem árabe. E o manjar de coco com água de rosas, que é uma outra iguaria que eles usam bastante. E o café, eu vou servir agora o café, só não vou ver a sorte de ninguém agora. Espera um pouquinho para baixar.
vou provar o doce. Esse projeto cultural conta com o patrocínio das seguintes empresas: Brastelha Industrial, Cavalete Cadeiras Profissional, Bigolar Máquinas, Ervateira Rei Verde, Caçul Distribuidora e GPR Nutrição Animal. O financiamento é do Procultura RS, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.